Cuidado. Boa, contou. Contou. Porra, o porra! Caramba! Ai, costa, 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 nossa, costa, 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 costa. Vou ficar um pouquinho nesse cara. Eu matei o melhorzinho dele. Deixa eu ficar um pouquinho, eu vou ficar um pouquinho. Tava um tiro, mano. Eu empinei tudo, né? Nas costas. Eu vou ferrar aqui. Eu tô sem gelo já, foi. Meu Deus. Boa, boa. Tem gel não, Flu? Não. Aí, então joga. Então joga porque eu não tenho gel não. Pegou a pé, em cima do container. Boa, caralho, o Flu! Joga logo, me trapei. Eu dei um. Caralho. Eu vi, eu acho que ele tá com a habilidade errada lá, viu? Ah, dois caras comigo. Eu dei capa em um. Os três aí. Ô, tio Six! Calma aí, tô colocando a habilidade aqui. Costa... Boa, Rafinzinho. Aí tu não jogou não, quebrou. Costa em mim aqui no gelo aqui, ó. Vou lá, ZK. Lá, nego, não vi não, viado. Tem uma na nossa base nossa. De boa. De boa. Vamos. Aí de costas pra vocês, 150 aí, ó. 150 aí, ó. É o Peixe Six. Cara, que eu joguei o MT lá embaixo, mano. O C é foda, tio Six, você é brabo. Um cara desistiu até da vida, ficou parado. Menos 100, Mas deve estar caindo direto, mas deve. Faz aqui, não. Segura, segura, Rock. Muito miado, eu deitei dois. Muito miado o outro. Meu Deus. Eu dei pra caralho. Massa. Mano, mas deve estar caindo, mano. Calma aí, eu tô dando essa paradinha pra entender.
Não, não, salva ele, salva ele alguém, salva ele alguém. Meu Deus. Os caras parou, os caras parou aqui. Esses caras é muito estranho. Tem um aqui no chão. Vamos ver aqui. Esquerda, cara. Troquei. Tem dois cabos aqui. Oxi, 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 oxi. Para não, para não. Boa, boa, moleque, é isso.